Atenção, clientes da Avianca Brasil, convidamos os clientes do voo 0008 com destino ao Rio de Janeiro, para embarque pelo portão de Aeronaves. O embarque será tratado por grupos conforme postos do cartão de embarque, o qual deve ser apresentado juntamente com seu documento de identificação. Terão prioridade para embarque os clientes com crianças de colo, idosos, gestantes. Compromisso de regularidade e pontualidade, fechamos a porta da aeronave na área prevista. Based on judgment of life, a proposal of punctuality for the aircraft down is called the saddle. We're just going to... Did you just figure that out? You've just been in front of your face this whole time. Oh wow, look at that big bird for your face. I don't know if I can do that. But these are the ones that have to pay for it. Atenção, somos comissários para intervenção automática. I have 10. No, wait, I'm on all. But I've done like single. I've, like all mine have been separate. I did like the runner guy. I don't know if we had to. Senhores, boa tarde. Em nome da Estana Live, seu comandante Pobres e sua tripulação da unidade dos passageiros a bordo da Airbus A319 para o voo 0008 com destino ao Rio de Janeiro. Ele fala a comissária-chefe de equipe Roberta Mafra. Pedimos atenção para a demonstração dos procedimentos de segurança que serão exibidos através do sistema audiovisual da aeronave. Em situação anormal, siga as instruções da tripulação. Aproveite o conforto e receba a viagem. Obrigada. Ladies and gentlemen, on behalf of the Estana Live Captain Forward and his crew, would like to come aboard our Airbus A319. This is the flight 6008 to Rio de Janeiro. I am Roberta Mafra, cabin crew person. Please direct attention to the safety instructions that we should be receiving. In a final situation, come to remain the directions. And that's why you can have an extra time. A segurança é um pré-requisito para nossa operação. E nela, tripulantes e passageiros, temos um grande compromisso. Seu cinto de segurança deve estar afivelado e ajustado enquanto estiver sentado. Para fazer isso, encaixe as extremidades de metal do cinto e puxe a tira para ajustá-lo. Sempre que o sinal de atar cintos estiver aceso, permaneça sentado com o cinto de segurança afivelado. Para desafivelar, levante a parte superior da fivela. Em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão automaticamente dos painéis acima dos assentos. Coloque-a sobre o nariz e a boca. Passe o elástico em volta de sua cabeça e ajuste-o puxando as extremidades. Coloque primeiro a sua e só então auxilie as pessoas que precisarem. Não retire a máscara até a situação se normalizar. A aeronave está equipada com coletes salva-vidas localizados embaixo do seu assento. Em caso de evacuação na água, retire-o do saco plástico e passe sua cabeça pela abertura. Coloque o cinto na cintura, afivelando-o e ajustando-o. Puxe o saquinho da aeronave, puxando as presilhas vermelhas ou soprando nos tubos laterais. Esta aeronave possui 6 saídas de emergência, 3 de cada lado. As portas são equipadas com escorregadeiras botes. Em situação de emergência, sinais luminosos no começo e ao longo da cabine indicarão o caminho para as saídas. Identifique a saída mais próxima. As saídas de emergência devem permanecer sempre livres de objetos ou de bagagem. Caso precise de auxílio, chame o comissário. É proibido fumar durante todo o voo. É proibida por lei e penalizada pelas autoridades toda e qualquer manipulação dos detectores de fumaça instalados nos lavatórios. Retorne o encosto do assento e olhe para os pés para a posição vertical e verifique se a sua mesa está fechada e travada. As persianas das janelas devem estar abertas para decolagens e pousos. Se precisar de mais informações, por favor consultar o cartão de segurança localizado no bolsão à sua frente e disser ao comissário. Nosso compromisso é a sua segurança. Welcome aboard. Safety is a prerequisite for our operations. Our crew and our passengers must be totally committed to onboard safety. Please keep your safety belt fastened and adjusted while you're seated. To do so, dip a metal edge into the buckle and adjust the belt by pulling the strap. While the seatbelt sign is on, please remain seated with your seatbelt fastened. To unfasten your seatbelt, lift the top of the buckle. If there is a sudden loss of pressure in the cabin, an oxygen mask will drop automatically from the service unit above your seat. Place the mask over your nose and mouth. Pass the elastic band around your head and adjust it by pulling the ends. Put your mask on first and then assist people who need help with theirs. Keep your mask on until we tell you that the situation is back to normal. This airplane is equipped with life vests located under the seats. In case of an emergency evacuation into the water, remove the life vest from the plastic bag and pull it over your head. Pass the belt around your waist, fasten it, and adjust it by pulling the strap. Inflate the life vest outside the airplane by pulling the red knobs or by blowing into the air tubes on each side. This airplane has 6 emergency exits on each side. These are equipped with slide rafts. During an evacuation, if there is little light, a lighting system on the floor will guide you to each of the exits. Please take a moment to identify the exit nearest you. It may be behind you. The emergency exits must always remain free of objects or baggage. If you require attention, please press the call button above your seat. Smoking is prohibited during the entire flight. Altering or manipulating the smoke detectors installed in the laboratories goes against the safety of this flight and may be penalized by the authorities. Please fasten your seatbelt, return the seat back and the footrest to the upright position, and be sure that your tray table is closed and locked. Pull your window shades up for takeoff and landing. If you require more information, please consult our onboard safety information card located in the back pocket of the seat in front of you, or speak to our flight attendants. We are committed to your safety. Testes mostram que vantagem forte você pode ter à disposição no dia todo. Teste 1, a reunião. Ligará uma reunião de 4 horas depois do almoço no escurinho. Teste 2, o sofá. Chegar em casa depois de um dia puxado e não se jogar no sofá, aconchegante. Teste 3, um filho pequeno. Acompanhar o pique do seu filho de 6 anos. No corpo gerar energia, ele libera uma toxina que causa o cansaço. Estar de fora elimina essa toxina, ajudando a evitar o cansaço físico e mental. Estar de fora recarrega a sua disposição. Tripulação preparar para decolagem. Os residentes restantes terão que selecionar um serviço de lanche. Neste voo será oferecido um pão de batata com requeijão, acompanhado de bebidas e sobremesa que eles conservarem por favor abaixo da mesa. We are about to begin our snack service along with beverages and soft drinks. Please leave a drink if at all. Thank you. As granolas e barras Kellogg's, uma delas você pode provar neste voo. Kellogg's, experimente a opção melhor. Da Avianca Brasil cresceu. Agora são mais de 50 parceiros. Para você acumular pontos ainda mais rápido e resgatar passagens para vários destinos, cadastre-se gratuitamente e saiba mais em avianca.com.br/amigo. Aproveite! What? There was an ad beforehand. Acabamos de chegar ao nosso destino. Solicitamos que permaneçam sentados com o cinto de segurança revelado. Compartimentos superiores devem estar fechados e os corredores livres de obstáculos até completar o estacionamento da aeronave. Lembremos que é proibido fumar e usar objetos que produzem fogo ou faísca, inclusive equipamentos eletrônicos, no trajeto entre a aeronave e o terminal de terminais. We have arrived to our destination. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened. The overhead bins must be closed and the aisles clear from obstacles until we arrive at the gate. We are reminded that smoking and using objects that may cause fire or spark should be avoided, including electronic devices from the aircraft until you are inside the main terminal. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao Rio de Janeiro, são 13h50, hora local. Para mais informações, dirijam-se ao nosso equipe em terra. Agradecemos a sua preferência. Avianca, uma companhia membro da Estana Live. Tenha uma boa tarde. Ladies and gentlemen, welcome to Rio de Janeiro. It's 1:50 p.m. local time. If you need an assistance, please contact our personnel. Thank you for choosing us, Avianca. I said I like member. Have a nice day. Just like use your window. Senhores comissários, botas em manual.